Oh,
um Opel e o outro é um BMW. Uma carrinha BMW. Estás a filmar? A filmar é os arcos. Quer lá saber dos carros. Eu vou pelo cemitério e tu avisas ali. Se fosse eu gostava que me avisasse. Ah, pois. Não, pois não, não, é, não é, podem ir, é embora. Podem nascer de cada aldeia e tudo. A matriz é portuguesa, mas podem não ficar. Não? Sim, já devem virar. What's wrong with being confident? What's wrong with being confident?
Estamos aqui para vos ajudar a
último momento, sem dúvida. Patrícia, e agora vamos aos ritmos bem mais latinos, não é assim? Não, sim, sim.
Jane aquela. Olha, aquilo é uma. Bora. Olha. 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 Olha.